Olá, amigos. Matheus Alves falando aqui. Sejam todos bem-vindos. Quero trazer aqui para vocês uma fusão entre dois estilos, a milonga platina e a salsa caribenha. É um estudo de arpejos que há algum tempo desenvolvi e hoje estou trazendo aqui para vocês. Antes de mais nada, eu quero aqui trazer uma peculiaridade sobre o ritmo da salsa. O ritmo da salsa, ela tem no swing, no mojo dela ali, uma acentuação que ela é deslocada, ela nunca é no tempo 1, ela nunca é no 1, 2, 3, 4, tac, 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 tac. Ela nunca é no tempo 1 como é a milonga, né? A milonga é dum, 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 dum. A salsa, ela é sempre deslocada, então dum, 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 milonga, um, bam, bam, bum, dum, dum, salsa, dum, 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 dum. Então, esta é a característica da música, onde a acentuação está sempre deslocada e a troca do acorde, né, é sempre adiantado em relação ao compasso dele. Eu vou trazer aqui um exemplo usando os acordes de Lá menor, Si meio diminuto, Mi e Lá menor. Tá? Vamos lá então. Um, dois, três, quatro. Irei fazer agora mais lento. Uma outra característica da intenção, dessa intenção de salsa, é eles sempre fazem uma aproximação cromática, seja de um tom ou um semitom em relação à nota do próximo acorde, né? Então aqui no caso eu estou usando o baixo em Lá, o baixo em Mi, o baixo em Lá, o baixo em Dó, que já está um semitom do Si. Um baixo em Fá, que ele é a quinta diminuta do Si meio diminuto. Eu uso aqui esse baixo em Fá para aproximar para o Mi. E uso esse baixo em Sol sustenido, que é a terça de Mi, para aproximar o Lá. Então fica. Bem, amigos, este é o exercício de arpejos milonga salsa. Espero que tenham gostado. Um grande abraço a todos e bons estudos.